Eu recebi um áudio de uma mãe revoltada porque a sua filha vendeu todas as suas roupas para da Fogueira Santa, que aconteceu domingo agora que passou. E eu queria que você ouvisse esse áudio aqui. O que essa campanha realizada pela instituição faz dentro das famílias. Isso aqui é só um caso, mas existem casamentos que já foram destruídos por causa disso aqui, por causa de esposas que vendem as coisas de dentro de casa, vende roupa, carro, várias outras coisas e levam para a instituição, e o marido fica totalmente revoltado com isso. E às vezes o caso é contrário, às vezes o marido é que vende e a esposa não aceita. Então, existe um monte de situações semelhantes a essa. Eu queria que você ouvisse aqui esse áudio e prestasse atenção na revolta dessa mãe. Pastor Gilardo, bom dia. Então, lembra daquela minha filha que eu lhe falei? Aquela. O senhor acredita, pastor, que eu estou tão revoltada aqui, tão revoltada, sabe? À noite eu não consegui nem dormir direito. Com essa Fogueira Santa de Israel, né? Eu dá vontade até de falar outra coisa. A senhora acredita que a menina, ela pegou todas as roupas dela e vendeu todas, pastor, eu tô falando do senhor, todas, até as que ela ia para a igreja, até as que ela tem que ir para a igreja, ela vendeu. As dentro de casa, que ela usa no dia a dia, ela vendeu todas, ela deixou a gaveta dela vazia, o guarda-roupa vazio. Quando eu cheguei em casa, fui no fim ver, quando ela disse a mim, que ia vender algumas roupas. Tudo bem, não concordei mais, deixei, né, ela vender. Cheguei a olhar em algumas sacolas, vi algumas peças que ela não estava usando. Só que aí eu acho que depois ela pegou, não sei o que deu na mente dela, ela acabou pegando todas. Pastor, para o senhor entender, ela só não vendeu as peças íntimas dela, que são calcinhas e jeans, porque ninguém ia comprar. Porque é peça íntima, mas o resto ela vendeu tudo. A gaveta estava vazia. Não consegui falar com o pai dela, porque como ele pega 3 horas da tarde, chega 1h pouca da manhã, 2 horas, já estava dormindo. Mas mais cedo eu mandei um áudio para ele conversar com ela, porque eu conversei com ela ontem, disse ela que não era de Deus isso, mas falei, pastor, falei muito para ela, entendeu? Tinha uma menininha também, uma colega dela lá, que acho que está no propósito também. Ela tem 17 anos, ela acabou até indo para casa. Eu comecei a falar para aquela ontem à noite, quando eu cheguei no trabalho, ela acabou indo até para casa. Eu nem vi na hora que ela saiu, de tanta coisa que eu falei para aquela. Disse, agora vai e diga, pastor, para ele dizer que eu estou com demônio, que eu estou endemoniada, que esse é o verdadeiro sacrifício que ela fez. E que eu estou se levantando porque foi o verdadeiro sacrifício, como eles testemunham de falar isso. Mas vendeu tudo, pastor, tudo. Eu não sei nem como é que ela vai para a igreja domingo de manhã. Não sei. Aí agora eu estava falando para ela. Ela disse, minha mãe, eu tive que fazer isso. Deus vai me honrar. É o propósito da minha vida espiritual. Não sei se é tipo para a libertação dela, né? Como disse que ela estava passando mal. Mas eu sei que tudo isso hoje em dia não é dessa forma. Mas como ela é nova, cabeça pensante, como fala o pai dela, e aquela, ela é muito teleguiada, porque ela não tem opinião própria, pastor, entendeu? Então tudo que fala, ela faz. Tudo bem, que eu também fui assim, um tempo, né? Quando eu estava lá dentro ainda. Mas hoje meus olhos foram abertos, mas o tempo dela vai chegar também. Mas que eu fiquei aborrecida, chateada, pastor, não dormi nem de noite direito, de tanta revolta, de tanta chateação que eu fiquei. Então é isso. Foi isso que aconteceu. Vamos ver o que o pai dela fala para ela quando ela chegar da escola. Ele vai falar. Isso aí, ele vai com cuidado também. Não deixa que a raiva, que a ira, venha falar mais alto. Até mesmo para não revoltar ela, né? Que é adolescente. Porque daquela vez ela, do nada, ela quis ir para aquela festa, né? Vai que ela se revolta. Mas eu falei para ele. Ele vai conversar com ela.
Tá bom, pastor, depois eu falo pro senhor o que aconteceu. Tchau, Deus abençoe. Deu para você ouvir aí? A filha dessa senhora vendeu todas as suas roupas. Ela disse que só não vendeu as peças íntimas porque ninguém ia comprar. Mas ela ficou sem nenhuma roupa dentro do seu guarda-roupa para vestir. Até o outro áudio que o pai dela, eu ouvi o pai dela falando, que não sabe nem como ela vai ia no domingo, né, para levar o sacrifício, porque nem roupa tinha. Então, olha a situação. É uma moça que é do grupo jovem da Universal, e fora ela, essa jovem, a gente sabe que os jovens da instituição agem assim. Quando chegam essa época, eles são manipulados de uma tal maneira que eles vendem tudo. Eles vendem o que têm, vendem roupa, vendem objetos, para participar da fogueira santa que é feito na instituição universal. E é isso aqui que gera. Isso aqui é só um caso que nós estamos sabendo. Mas existem várias famílias que estão sendo destruídas por causa disso aqui. Exatamente por causa disso. E se ela vai falar ou chamar atenção, e é exatamente o que ela falou. Vão dizer que ela está endemoniada porque ela está se levantando, porque ela está fazendo o verdadeiro sacrifício. Então, infelizmente, isso é uma cegueira tão grande, e a gente fica observando exatamente o que acontece por trás dessa instituição, que na realidade esses testemunhos que colocam é só para fantasiar. Mas a realidade da fogueira santa é isso aqui, ó. É dividir famílias, é destruir casamentos e fazer com que filhos se levantem e desobedeçam os seus pais. E ela falou para não fazer, para não vender. E ela pegou todas as suas roupas, vendeu e levou para a instituição no domingo. Eu quero colocar mais uma vez aqui. Ouça aí. Bom dia. Então, lembra daquela minha filha que eu lhe falei? Porque, o senhor acredita, pastor, que eu estou tão revoltada aqui, tão revoltada, sabe? À noite eu não consegui nem dormir direito, com essa fogueira santa de Israel, né? Eu dá vontade até de falar outra coisa. A menina, ela pegou todas as roupas dela. Todas as roupas, eu sei. Pastor, eu tô falando, senhor, todas, até as que ela ia para a igreja, até as que ela tem que ir para a igreja, ela vendeu. As dentro de casa, que ela usa no dia a dia, ela vendeu todas. Ela deixou a gaveta dela vazia, guarda-roupa. Quando eu cheguei em casa, fui ver, segundo ela disse a mim, ia vender algumas roupas. Tudo bem, não concordei mais, deixei, né, ela vender. Cheguei a olhar em algumas sacolas, vi algumas peças que ela não estava usando. Só que aí eu acho que depois ela pegou, não sei o que deu na mente dela, ela acabou pegando todas. Pastor, para o senhor entender, ela só não vendeu as peças íntimas dela, que são calcinhas sutiãs, porque ninguém ia comprar, porque é peça íntima, mas o resto ela vendeu tudo. A gaveta estava... Ouviu aí? Vendeu tudo, só não levou e não vendeu as peças íntimas, como ela explicou aqui, que são as calcinhas e sutiãs, porque ninguém ia comprar. Ela ficou sem nenhuma peça de roupa. Então, gente, é isso, que infelizmente é o outro lado que a instituição não mostra. O engano, a mentira e a total cegueira espiritual. Tá bom? Por favor, compartilhe esse vídeo aí. Amanhã, às 19 horas, eu vou estar ao vivo aqui no canal mais uma vez. E nós vamos revelar coisas aqui que acontecem por trás do altar da Universal para despertar as pessoas. Está na hora das pessoas acordarem. Está na hora de parar de tanta mentira, tanto engano, e das pessoas saberem o que realmente é a Universal. Tá bom?